Já pensou em economizar uma grana por ano sem pagar nada para ter acesso a uma das plataformas mais completas e que é pioneira no mercado? Então o Trade Pro é para você. Dos mais diversos benefícios do Trade Pro, a plataforma oferece gráficos avançados e totalmente personalizáveis, que são equipados com diversos indicadores e deixa a sua análise de mercado e a identificação das tendências muito mais simples e do seu jeito. E é claro, no mundo do trading, a velocidade é fundamental. O Trade Pro é reconhecido pela rápida execução das ordens. Você também fica atualizado com notícias em tempo real e também acompanha o calendário econômico, além de analisar o desempenho dos seus relatórios, que são totalmente detalhados. Abra sua conta na Engenharia Investimentos e experimente o Trade Pro gratuitamente.